Fala galerinha do YouTube, aqui quem fala é o Elton, mano, trazendo mais um vídeo aqui pra vocês. Bom galera, hoje vai ser um vlog normal, tá ligado? Aqui tá o Marcelo, o João Marco. E aí pessoal, beleza? Então mano, eu tô segurando a case da câmera, tá ligado? Que ela fica dentro disso aqui. Tá, mas já. O Marquinho tá põendo goiaba. O que eu comi? O que você comeu, Marquinhos? O que você comeu, Marquinhos? Goiaba boa, filho. Larga que você fominha, Marquinhos. Põe não, tá caindo tudo, velho. Ó, ganhou goiaba. Dai, Marquinhos. Vamos ver se ela é boa. Macarrão. Põe macarrão? Faz mal não, viado, comer macarrão com goiaba não. Eu coloquei meu boné porque eu... Tá com bicho, viado. Mano, eu nem sei como é que meu cabelo tá, ligado? Meu boné. Nós lá vai nadar, mano, então... Não, onde é o negócio, Marcelo? O dela pra baixo, vamos descer. Bora, Marquinhos, bora, Bora. fomeado. Nossa senhora, pode ver. Mano, foda tá pra me segurar essa case da câmera aqui junto com a câmerazinha, tá ligado? Então pera aí que eu tenho que arrumar aqui, ó. Beleza, mano, consegui arrumar. Que é isso, Marquinhos? Cresceu. Galera, se liga no matão que nós tá passando, mano. Só se liga nisso aqui. Ô, pera aí, viado, tem medo. Mano do céu. Galera do céu, se liga nesse matão. Caralho. Quê? O cara tá lá na frente já, mano. E hoje eu tô sem a XJ, galera. Eu vou ter que até arrumar as coisas nela, tá ligado? Freio de trás eu já perdi, não tem mais freio de trás não, só da frente. Mas se Deus quiser, vou voltar com os vídeos na XJ. Que é isso aí, Marcelo? Caiu, né? Será que gravei isso? Será que eu gravei isso? Mano, até que aqui é da hora, velho. Se liga aí nisso aqui. Ô Marquinhos, como é que tá as goiabas aí? Como é que tá as goiabas? Eu comi uma com bicho, o Marcelo me deu goiaba com bicho. Matar a fome, você fica com fome o dia inteiro, né, irmão? Tá pior que mulher grávida. Mano do céu, se liga nisso, velho, que doideira. Nunca vim aqui não, galera, primeira vez. É a primeira... Oi? Come uma goiabinha? Você gosta de uma goiabinha? Mano, aqui é da hora, velho. Marcelo, aqui tem espinho, será? Seria bom fazer uma trilha de bike, hein? Não, não é burro não. Eu já vi esse lugar aqui, era aqui que eu queria sair, velho. Ali é a rodovia, galera. A rodovia fica ali em cima. Oi? Não, ia vir sozinho, eu só não sabia se aqui tinha trilha mesmo. Não, eu só não sabia se tinha trilha mesmo, tá ligado? Mano, se liga nisso, velho, que doideira. Oi? Mas você também era tentado, né? Ah, assustador. Aqui é livre, hein? Não, é o que eu tô vendo, talvez daria, mas sei lá. Mano, nós já tá chegando perto do açude, galera. Se liga nessa paisagem, mano, aqui é da hora. Marquinho ali, só a caipa da gata. Esqueci como é que fala. Só a capa da gaita. Ô Marquinho, mostra a goiaba aí pro povo. Aí galera, ó. O cara esfomeou a goiaba. Mostra o rostinho seu bonito aqui, João Marco. Mostra aqui, João Marco, seu rostinho bonito, João Marco. Passava o quê? Ah, boneco fortinho. Ó. Como é que eu falei, né? Ó. Nossa, isso aqui, rapaz. Hã? Passa por aí mesmo, Marcelo. Eu tinha contado alguma coisa. Que, João Marco? Mas eu tinha contado alguma coisa. Assustou, hã? Não, mano, isso aqui eu acho que é coisa. Não, mano, se liga, velho. Que doideira. Limpinho aqui, velho. Até que é bonito. Ah, então nós vai nadar no meio das pedras. Não, mano, se liga, aqui é... Nossa, galera. Eu vou até mostrar mais de perto. Tô com medo da câmera cair, mano. A câmera é uma caixinha de fósforo. E tá sem a case, galera. Isso aqui é a case dela, ó, tá ligado? Mas se liguem, galera, nisso. Até que aqui é bonito. Fazendo um vlogzinho aí da hora pra vocês, beleza? Olha lá os caras lá, tudo lá em cima da pedra ali. Ô, essas pedras escorregam não? Se liguem, galera. Oi? Eu tô com a câmera, viado, tô cismado de cair. Vou lá na casinha do lado. Ah, você gosta da pedra, né, Marquinhos? Se liguem, galera. Que top aqui o lugar. Oi? Você vai cair, viado. Você não sabe fazer parkour, não. Não, viu, meu mano? Xingue ele, Marcelo, xingue ele. Mano, olha as pedras, velho, que doideira.
É aqui que nós vai nadar? Ai, escorregou, velho! Não, não. Ah, Marquinhos! Eu não peguei essa cena, velho. O Marcelo deu escorregado ali na pedra. É aí que você vai, aqui que nós vai nadar, Marcelo? É, ué. Nu! Aí, Marquinhos, senta lá na pedra, a ponta dela. Não, galera, se liga. Aqui é da hora, beleza. Agora eu vou pôr a mochila no chão também. Mano, aqui é top, galera. Eu tenho medo da fria, eu sou muito fraco com a água, pessoal. Queijo, é? Sou Fala muito aí. fraco com a água. Fala aí pra galera. 5 minutos e pouco. O cara tá olhando o tempo de gravação, velho. Eu sou muito fraco com a água, sinto muito. Ô, Marcelo, fala pra galera aí como é que é aqui. Ah, é bom, então não conhece, ué. Quem não conhece aqui, né, Ô, gente? viado, mas sabia? O povo tá lá. Conhece, claro que conhece, O povo lá do Rio de Janeiro, isso é verdade. Mas é isso aí, galera. Ó, lugar top aqui, mano. O que é isso, mano? Ah, não, Achei que era uma- sacanagem. Se eu quiser ter mensagem, eu tenho que nadar. Mano, eu vou arrumar aqui também pra entrar dentro d'água. Eu tô com calor do caralho. Meu cabelo eu não sei se tá da hora, mas. Eu tô com enfim. frio, tá? Sou muito fraco com a água. Queijo mesmo? Fala aí pra galera. Sou muito Queijo mesmo? Marcos, fala, Marcos. Tá Tadinho do Marquinhos, velho, com essa camisa preta. Galera, eu vou dar um corte aqui no vídeo então e vou mostrar um pouco aí. Vocês vão ver nós indo lá pra Índia, viu? Nosso objetivo é atravessar essa água que cai lá. Lá vai mochileando, lá pra E Índia. a pior é que eu não consigo andar dentro da água, sou muito fraco com a água. Eu falei, né? Ô, mano, eu tô rachando o bico porque tá falando que é muito fraca a água, mano, tá ligado? Mas é. Ah, caiu! Caiu! Que é isso? Que é isso, velho? É pra cá água? Então, galera, ó, vou dar um corte aqui, vou deixar gravando aqui pra nós nadando, beleza? Tamo junto, é nóis! Run free and dive into the sky. Hear the wind crying out its prayer. Why are we so ashamed to be alive? Break the chains and our freedom's ours to take. Galera, nós acabou de sair aqui da onde nós tava nadando, mano, e agora nós vai pra outra cachoeira, tá ligado? Aliás, que ali não era uma cachoeira, mas o Marcelo sabe onde fica a cachoeira, não é mesmo, Marcelo? Sei. Ô, Marquinhos. É, o tamanho das costas do Marquinhos? É o bichão. Mano, então nós saindo aqui, beleza? E é isso, galera. Na hora de chegar lá, eu volto com a gravação pra nós. Fui! Bom, galera, nós tá quase chegando aqui na cachoeirinha, tá eu, o João Marco, o Marcelo ali, ok? Nós tudo aqui. E, mano, se liga nessa casa aqui, velho, que nós achou. Se liga, velho, esse casarão aqui. Depois, talvez, se o Marcelo quiser, ele conte um pouco da história dessa casa, que ele conhece. Beleza? E, galera, nós tá pensando em vir aqui gravar à noite, mano. Se liga. Lá pra, sei lá, 10 horas da noite. Ali, cara, ali, Hã? de Goiás. Se liga, galera, ali tem um porão, ó, tem um porão lá na, deixa eu ver se dá pra vocês verem, tem um porão ali embaixo da casa, as janelas estão abertas, morreu uma pessoa aqui, tá ligado? E essa casa tá abandonada há muito tempo. Então, galera, qualquer coisa vem eu, João Marco, Marcelo, beleza? Olha lá, aquele sempre atrás de goiaba, olha lá, sempre atrás de goiaba, e o Luquinho também se tiver aqui, galera. Agora aquele viado ali, ó, fica sempre atrás de goiaba, vambora, João Marco! Goiabeiro! Ué, grandona é minha, dá aqui. Já tá esse aqui tá podre, não tá? Olha, deixa eu ver. Olha a galera dos goiabos. Bora, Marcelo, onde é a trilha? Vai, por quê? Aqui nessa cerca? Pode ir na frente. E eu na frente? Não, obrigado. Comer goiaba. Tá boa. Pode filmar. Não pode fumar. É bom fumar. Acho que aqui não tem bicho. O Marquinhos comedor? Boa. Mostrando nós. Matando nós. Foi ele. Galera, a hora que eu chegar lá então na cachoeira eu volto a gravar, beleza? Tamo junto. Galera, depois de meia hora, né, entrando nesse matão aqui, ó, nós chegamos. Aliás, tá chegando, né, Marcelo? Tá longe? Que? Que, caralho? Galera, eu tô com medo da câmera cair, mano. Vou até segurar firme aqui. Se liga. Ah, eu vou ter que agachar, que esse negócio que escorrega, ludo.
Ui. Pera. Passei. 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 Que? Não, mas eu vou ter que arrumar um pedaço de bambu pra ir coisando esses trem. Os caras estão com medo das aranhas, velho. Eu também tenho medo. Não é medo, não, é fobia. É medo. Ai, caralho, que isso aqui? Tem fobia contra aranha, velho. Aqui, Marcos, arrumei um pedaço de... Nossa, ó, esses bambus quebrando tudo. Mano, se liga nesse lugar, velho. Esse aqui é mais... Sei não gostei muito aqui, não. Mais sujo, velho. Lá onde foi, tá mais limpo. Ó. Se liga. Os caras tá aí na frente. Se liga na... Se liga nessas aranhas. Não sei se vai dar pra vocês verem aí, mas... Gastei aqui. Oi. Cadê? Tem marimbondo? Que tem água? Que, viado? Que marimbondo, mas você tá falando? Tô preocupado com marimbondo. Não, eu falei que tá perto só do bico. Vou gravar a trilha aqui, galera, pra vocês verem. Ô, caralho, que a teia aqui, viado. Só que não dá pra ver. Ô, viado, você não esquece não, você bater a cabeça, vai ver. Ó, mano, olha que esse buraco. Achei seu buraco, Mark. Aqui, Marquinhos, desce aqui, ó. Ó, mano, tá sujo. Aí, agarrei teia na cabeça. Tamanho da aranha, viado. Aonde? Aqui, velho, mas... Se liguem, galera, eu não sei se vai dar pra ver. Acho que nem vai dar pra ver, mano. Vem. Tem uma aranha aqui, ó. Ela tá bem aqui, ó. Acho que não vai dar pra... Que isso, Marquinhos? Quebrou o pé, hein? Ô, pera aí, gente. Ih, galera, eu tô com medo de cair, velho. Se eu cair, essa câmera já era. Pera aí, galera. Ai, eu vou ter que agachar de novo. Pôr o pé aqui, firmar. Filmar. Aqui e aqui. Ó o Tarzan! Ah! Caiu! Arrebentou! Não, velho. Não, na minha cabeça eu senti uma pessoa, tipo, eu senti que a pessoa tá com o pau assim, entendeu? Como é que né? Tá perto da casa assombrada, velho. Abandonada, não sei. Não. Tá aí? Oi. Aí O cachoeira tá lá em cima, galera. Escuta, Hã? falando Pode sério, falar pra galera. não, com o pau caiu assim, eu achei que tinha alguém me tacando pau na cabeça. Foi a árvore tacou o pau porque arrancou a raiz dela. Eu senti uma pessoa, quer ver mais forte, eu senti a pessoa passando. Uma pessoa mais forte. Cadê? Cadê ela? Não, galera, chegando. Não é uma cachoeirona não, galera, mas é uma, tipo uma queda d'água, tá ligado? E é da hora. Tô filmando meu pé. Caramba, Liga. não é só que tudo assim cortava, não. Ainda bem que eu não tô coçando não. Além de eu estar sem camisa no meio do mar. Mano. Caraca. Queima. Se liguem, galera. O Tarzan tá aí na frente. Agora, ó. Segurar bem a câmera. Aí aqui, Oi. Tô passando. você vai cair, ó, tô balançando aqui. Opa, desequilibrei. Não. Viu? Ó, galera, nós chegando. Ai, pisei na pedra aqui agora que até doeu o pé. Mano, eu tenho que tomar muito cuidado. Porque eu piso, um passo errado aqui, eu tô ferrado. A câmera pode cair na minha mão. E a case dela tá aqui na minha outra mão com a minha camisa. Eu tirei a case, galera, pra sair o áudio, tá ligado? Que a case impede de sair um K do áudio. Então eu tirei. Mas galera, se liga nesse lugar. Marcelo já tá lá na frente. O João Marco tá aqui. Agora tem que passar aqui. Ah, caralho! Até aqui, ó. Tem que de aranha aqui, galera. Mano, eu tenho que dar a volta aqui, ó. Entrar por dentro da água. Beleza, galera. Tô na água. Ô, mano do céu. Aqui é fundinho, cara. Olha o meu pé lá no fundo. Ó, chegamos. Ai, pera aí, galera. Tô descontrolando aqui. Ó, a queda d'água. Até que é da hora, galera. Só não é limpo, né, ó. Só não é limpo. Se liga nisso. Vamos chegar lá perto. Chegar lá perto dos caras.
Tem que olhar na câmera e olhar no chão, né, velho? Ó, Marcelo lá vai entrar. Marquinhos também. Aí, mano, ó. Não vai andar não, você vai? Eu vou entrar. Eu tô com frio. Olha, eu podia agarrar ali, escalar, né? Como é que é, Marquinhos? Agarrar ali, escalar. Como é que é? Agarrar ali, escalar. Ah, lá, Marquinhos. Que isso, Marquinhos? Ah, lá, Marquinhos. Que isso, Marquinhos? Ai, cara, era puta. Mano, eu rachei, viado. Olha o grito do Marcelo. Eu rachei, velho. Você é louco, o que você arrumou, Marcelo? Eu vi uma aranha ali. O cara viu uma aranha, velho. Mano, eu vou ver se eu posso a câmera aqui pra gravar, beleza? Um pouquinho, nós entrando dentro debaixo da chaleirada. E é isso, fiquem com o vídeo. Run free and dive into the sky. Hear the wind crying out its prayer. Why are we so ashamed to be alive? Break the chains and our freedom's ours to take. Galera, esse aí foi o vídeo então, galera, desse vlogzão nosso nadando. Os moleques tudo aqui, ó. Beleza? Mano, então é isso, galera. Espero que tenham gostado aí do vídeo, mano. Nós se divertiu pra caralho. Espero que vocês também se divirtam vendo aí. Beleza? E é isso, galera. Até o próximo vídeo. Fui!